261 está pronto para o táxi. Saída do 261, autorizado táxi, é táxi Alfa, como se espera. Mas eu não sei qual chamará pronto, 261.
Alfa-Romeo está, o Monte Carlo está pronto, senhor. Passarei 2 menos dos ingressos, a linha decola, cabeceira deslocada, pista 5, o vento 140 graus com 101. Toda a linha decola, a cabeceira deslocada, 1-5-2-0. Passaredo 2261, decolado 07, chama Curitiba, 13315, secundário 2095. 3315, 12095, obrigado, fico com Deus, até a volta. Atualmente, tem um bom voo. Obrigado.